digamos, o pioneiro nesses primeiros implantes aqui no Brasil. Deixa eu compartilhar minha tela. Ok. Bom. Vamos lá. Então, realizamos os 10 implantes de 5 pacientes iniciais. O perfil do paciente que foi operado, ele teve idade entre 23 e 38 anos, miopia entre 5 e 15 dioptrias esféricas. Nós usamos lentes esféricas e selecionamos pacientes com tolerância de astigmatismo até 2,75, todos com insuficiência corneana para um tratamento a laser e todos com alguma expectativa de resíduo por conta de algum astigmatismo que um ou outro tinha. O cálculo da lente foi baseado, naturalmente, na refração, a ceratometria e a paquimetria. O branco a branco, nós selecionamos o Elmaster e o Galilei. E a profundidade de câmara anterior pelo IOL Master, lembrando a importância de medir a distância entre endotélio e cristalino. O IOL Master tem a possibilidade de medir com a espessura da córnea e sem a espessura da córnea. Isso é um detalhe muito importante que faz diferença no cálculo. A Biotech proporciona um site muito amigável, onde você se cadastra facilmente, escolhe o produto que você vai calcular, assina, dá um ok no agreement e preenche os dados básicos, como vocês estão vendo aqui, o K, a refração pré-operatória, a espessura corneana, a paquimetria, o white-white, mostrando qual foi o método que você escolheu. No caso, ele só coloca aqui essas duas opções. Nós colocamos o resultado na opção de Orbscan e a profundidade de câmara anterior. Feito isso, o site ele apresenta qual a lente que deve ser utilizada em termos de dioptria e, se for tórica, vai informar o posicionamento que essa lente vai ficar durante a cirurgia. A técnica cirúrgica que a gente empregou foi cirurgias bilaterais, todas com tópica e mini sedação. Nós temos o hábito, nessas cirurgias de implante fácil, fazer manitol em todos os pacientes, para a gente ter uma facilidade de aprofundamento de câmara anterior. As incisões que nós realizamos foi 3 milímetros, nesse caso, no meridiano mais curvo, porque nós queríamos reduzir o astigmatismo pré-existente nos pacientes que eram portadores de astigmatismo. Nós realizamos dois sideports laterais opostos. E a gente tem uma técnica que normalmente não é a preconizada pelos fabricantes, que é a utilização de um soft shell invertido, onde a gente aplica metil, ou seja, um visco dispersivo, profundamente no plano do cristalino íris, e a gente usa o hialuronato no plano superior para termos uma melhor facilidade de remoção desse visco no, na finalização do implante. A montagem dessa lente, ela é muito parecida ao cartucho e a forma de montar com uma lente em prato. A gente tem uma experiência grande com a Asfina, que é uma lente da Zeiss, só que o vault dessa lente, ele é dobrado para cima, ou seja, é ao contrário do que a gente faz na Asfina, que é para baixo. O implante usual, conforme a gente sempre fez com o ICL, eu defendo que a gente não deve, na maioria dos casos, usar miótica após o implante. Nós acreditamos que o miótico, ele, ao contrair o corpo ciliar, ele proporciona uma redução da câmara anterior e muitas vezes você tem que infundir muito esse olho para manter o olho bem coaptado. O olho sem o miótico, ele é um olho mais tranquilo, então
além de facilitar a drenagem de algum viscoelástico residual que fica ali atrás da lente, ele pode drenar pelas laterais. Nós realizamos lavagem de câmara anterior com BSS, não utilizamos aspiração nem mecânica nem manual. A simples lavagem é suficiente para a remoção de quase todo o viscoelástico. E no final do procedimento, o uso de antibiótico intracamerular. Bom, aqui é uma edição de dois filmes, duas cirurgias, a gente fez uma composição. Então, observe que esse paciente tem um astigmatismo no meridiano vertical. Nós estamos aqui usando o sistema Calisto de alinhamento. As incisões laterais, tanto para manipulação como para drenagem do disco elástico, é importante. Uma das coisas mais importantes nesse procedimento é o cuidado ao abrir a câmara anterior, ao penetrar a câmara anterior, para você não perfurar o cristalino. Eu acho que é o acidente, a complicação transoperatória mais indesejada durante o ato operatório. E aí vejam a aplicação da metilcelulose profunda. Eu uso a metil na córnea para evitar de ter que estar molhando a córnea, eu criei esse hábito. Observe agora o visco coesivo por cima. E agora a gente vai para a montagem. Ele vem montado nessa peça amarela, mas das 10 cirurgias, duas estavam soltas. E aí você vai buscar essa lente como a própria ICL vem, lá dentro do BSS. E veja a posição com o vault para cima. E na hora que a gente coloca no suco, previamente abastecido com um visco dispersivo, a dobra da lente ela fica para cima. E aí o cuidado é simplesmente fechar sem beliscar a lente, sem morder a lente. Uma coisa tranquila. Fechou, coloca assim no cartucho, observe que ele vem com uma trava que ao penetrar, você faz um leve esforço e facilmente ele vai trava nesse suco do cartucho. Procedimento muito simples. O implante propriamente dito não precisa entrar completamente na câmara anterior e essa lente, ela, apesar de ser uma lente acrílica, percebam que ela se abre na câmara anterior de forma gentil e ela abre com as suas ápticas de baixo para cima. Isso ajuda a fazer com que a lente fique no plano do viscoelástico dispersivo. Nesse caso, como todo implante ele é calculado para ficar no meridiano horizontal, eu tive que girar a lente para colocar na posição horizontal e agora vamos simplesmente colocar as ápticas na câmara posterior. Nenhuma dificuldade. É uma lente que a preocupação de tocar na lente é menor, é uma lente mais amigável, mas devemos evitar. O segundo olho, observe que esse olho, a pupila, ela não está tão dilatada como o primeiro. Isso, por incrível que pareça, sugere uma certa facilidade de você ter certeza que está colocando as patinhas da lente na câmara posterior. A centralização, observe aqui que eu toquei na zona óptica e veja a simples lavagem da câmara anterior com a facilidade da remoção do viscoelástico coesivo. Então, nós não usamos procedimento de aspiração e o antibiótico no final do procedimento. Perfeitamente centralizado. Bom, esses pacientes eles foram vistos no dia seguinte e hoje, quarta-feira, eu fiz o sétimo pós-operatório de todos eles. Realizamos a medida do vault. E o vault que a gente conseguiu calcular com o visante, ele oscilou de 430 micras, observe 510, 630, 670, 710,
780 micra, 800 micra, 840. Essa medida, perceba que a minha tecnóloga ela conseguiu registrar aqui 900 micra, mas observe a espessura da lente nessa imagem, ela está bem mais fina do que a anterior. Então, provavelmente, esse vault é um pouco menor do que isso, não é 900 micras, porque ela colocou o plano da lente na posição errada. A gente sentiu uma certa dificuldade de observar no visante a imagem da lente, mas conseguimos realizar em quatro pacientes, apenas uma paciente que a gente não conseguiu fazer uma medida, e aí a gente resolveu verificar no EOL Master a imagem que a gente obtém desse vault, já que não é possível medir com o EOL Master o vault. Observa aqui a Jéssica no pré-operatório e no pós-operatório do olho direito, um vault visualmente aparentemente bom, mas o segundo olho, observe que esse vault provavelmente está abaixo de 300. Então, de 10 olhos, a gente obteve esse que a gente julga, tanto na biomicroscopia como na imagem que a gente captou no EOMASTER, um vault abaixo de 300, o que pode ser que faça traga a necessidade de uma troca de lente num futuro próximo, uma decisão que a gente vai meditar. Lembrando que o vault abaixo, o vault pequeno, a gente não tem nenhuma manobra de girar a lente, porque o meridiano vertical ele é ainda maior. Então, se ele está muito próximo ao cristalino no meridiano horizontal, no vertical ele estaria ainda mais próximo. Então, a medida aí pode ser a troca de lente no pós-operatório que a gente vai ainda analisar. Observe aqui, então, esse olho antes ou depois da cirurgia, o vault com a lente, e antes da cirurgia. Aqui é uma imagem do EOMASTER em outro paciente. Veja a distância que você consegue perceber visualmente com o EOMASTER. Então, é um instrumento que a gente pode utilizar para ter alguma ideia desse vault. E até monitorar. Gravamos esse pós-operatório, todos estavam muito bem, nenhum fato, nenhuma complicação. E aí a gente vai para a avaliação da refração pré- e pós-operatória no sétimo dia, levando principalmente em consideração o equivalente esférico. Mais uma vez, toda a redução do astigmatismo aí foram obtidas pela incisão no meridiano mais curvo que a gente realizou nos pacientes portadores de astigmatismo. Então, esse paciente, no pré-operatório, ele tinha 2,75 no direito, no pós-operatório 1,25, uma redução bem significativa de 1,5 de astigmatismo. No olho esquerdo, a redução foi pequena. E observe a acuidade visual sem correção e com correção. Todos os pacientes, nós tivemos resultados maravilhosos. Esse outro paciente sem astigmatismo, a incisão foi temporal. Esse, um astigmatismo residual de 1,5 e 2, muito parecido com o pré-operatório, então as incisões pouco reduziram, mas uma excelente qualidade de visão. Mais outro. E aqui a gente listou a média de equivalente esférico de todos os pacientes, dos 10 olhos dos 5 pacientes. Então, nós tivemos, observe aqui, uma média ligeiramente positiva para a hipermetropia, 0,28 dioptria, e o máximo desvio foi 1 grau de equivalente esférico positivo e negativo apenas um paciente que ficou com menos 0,25. As observações que a gente consegue fazer nessa avaliação muito superficial, a calculadora ela é muito amigável e esses resultados prévios, eles indicam uma boa precisão, não apenas
no aspecto refrativo, mas também no vault. O que me encantou muito nessa lente é a excelente implantabilidade da lente, a facilidade de você montar e implantar, muito parecido com qualquer outra lente que a gente é acostumado a usar na catarata. Um excelente acuidado visual precoce. Imagino que a explantabilidade ela deve ser um pouco mais dificultosa quando a gente compara com a ICL. As experiências que eu tive em explantar a ICL foram muito simples, basta você simplesmente puxar. Já me falaram que tem na internet alguns vídeos mostrando uma certa facilidade, mas eu imagino, por ser uma lente de acrílico, talvez a gente tenha que ou fazer uma incisão maior, dobrar a lente da câmera anterior ou simplesmente cortar essa lente. O fato de serem olhos míopes com câmera anterior ampla, isso facilita, mas provavelmente a explantabilidade é um ponto negativo. O ponto mais importante que a gente considera é a questão do follow-up, ser um follow-up menor. Por essa lente estar no mercado há uma quantidade de anos menor do que a ICL, isso nos gera questionamento sobre a possibilidade de a gente ter maior incidência de complicações, como catarata, por exemplo. Lembrando aqui, recentemente eu fiz essa avaliação e a gente encontrou um trabalho que faz um retrospectivo de complicações da ICL e que, naturalmente, a gente deve ter alguma expectativa em relação a complicações semelhantes, talvez em mesmo número, talvez menor, talvez maior. Mas, nesse estudo publicado, de 2.592 implantes, nós encontramos a catarata, aumento da PIO, perda endotelial nos primeiros anos. Observe que a catarata atingiu 5,2% desses implantes, sendo 43% deles em um ano, 15% de 1 a 3 anos e 34% com vault inferior a 200 micras, esses olhos que desenvolveram catarata. Então, existe uma relação direta da incidência da catarata com o vault, com a distância da lente para o cristalino que a gente deixe no pós-operatório. E aí a minha apresentação, antes que a gente comece a discutir, eu quero terminar com essa frase de Jean Cocteau: ele não sabia que era impossível, foi lá e fez. E agradeço a atenção de vocês, e aí eu passo a palavra a Mayumi para comandar a parte mais interessante, que é a discussão, a tirar dúvidas, responder perguntas. Vamos em frente, Mayumi. Deixa eu interromper meu compartilhamento. Vamos lá. Ótimo, Álvaro. Assim, né, a gente tinha conversado sobre esses seus casos antes e são fantásticos, são bastante animadores mesmo. Para a turma que está assistindo, as perguntas e respostas, né, então você tem duas opções. Ou deixa no chat aqui que a gente lê e vai respondendo, né, Renato e tudo mais. Ou vocês, o Alan deixou de tal forma que você pode abrir o microfone, pode abrir a imagem para conversar mesmo de fato com a gente, né? Então fique à vontade das duas maneiras que você se sentir confortável para conversar. E aí, né, vou abrir agora algumas perguntas para você, Álvaro, para o Renato, né? Então, a questão da catarata, né? Minha impressão, vamos lá, o que o Renato acha também. Minha impressão que é assim, a incidência de catarata relatada pelos trabalhos publicados com a ICL V4C, que é um modelinho que tem um buraquinho, ela foi, bom, as publicações, né, que levam em consideração apenas a V4C, a incidência de catarata era muito baixa, se não zero em alguns reports, né? Por dois motivos, porque primeiro, queira ou não, o buraquinho central faz com que o fluxo, ele se mantenha sem centrípeto lá na câmara posterior, ela passa por baixo da lente, ou seja, por cima do cristalino, passa pelo buraquinho para ir para a câmara anterior, né, e para o ângulo onde ele vai ser drenado. Então, esse fluxo que é o fisiológico, ele continua fazendo com que, primeiro, a nutrição do cristalino se continue, né, fisiológico, e outra, ele faz com que, mesmo o áudio sendo pequeno, a tese é que a lente fique flutuando,
né, levemente, que é o, é o, é o espacinho mínimo que o aquoso tem que procurar para poder passar pelo buraco e ir para a camada anterior. Tudo isso faz, meu, que essa teoria corrobora com a incidência de catarata com o modelo V4C. As publicações mais antigas com a V4B, que não tinham buraquinho, elas tinham uma, né, uma incidência maior, então varia aí 4%, 8%, tem um paper aí que tinha até 17% de incidência de catarata até 10 anos de follow-up, mas não é o que a gente vê com o E4C. Ou seja, né, a iCreon tendo esse design, né, semelhante a V4C, em tese, a gente espera que por toda essa teoria da gerência da catarata, a incidência seja muito baixa. Né? Agora, qual a sua impressão, Renata? Era legal a gente ter discutir essa questão também, né? Muito boa a sua colocação. Boa noite, Mayumi. Boa noite a todos os colegas. É sempre interessante a gente lembrar a contribuição original que o Fernando Trindade teve em 1999. Se não me engano, foi 99 ou 98. Ele ganhou alguns prêmios no Congresso Americano da ASCRS de vídeo, justamente mostrando a experiência dele em cirurgia com a ICL. E ele mostrou de forma bem elegante com o UBM, que é justamente como você falou, que é o aprisionamento do humor aquoso nessa região que não troca, não é onde toca, que a lente tocava no cristalino, e é justamente no centro, não é onde a lente toca no cristalino, mas é justamente esse humor aquoso aprisionado que dá uma alteração metabólica e essa catarata subcapsular anterior. E isso mostra a necessidade de ter essa renovação. E é interessante a gente lembrar da experiência do Zaldívar, que certamente é a pessoa que tem mais experiência com esse tipo de tecnologia, mostrando que a ideia do buraquinho é antiga. Ele fazia um buraquinho com um punchzinho dermatológico e ele fala que esse buraquinho já devia ter colocado há muito tempo. E toda a evolução da ICL, que certamente é uma lente fantástica, ela foi incorporada rapidamente pela tecnologia da iCreo. Então, a iCreo ela já começou o jogo na frente. Ela já começou, ela não teve a experiência de ter passado por esses modelos que dava mais glaucoma, que dava mais dispersão pigmentar, que dava mais catarata, que a ICL ela teve que realmente passar. Mas, realmente, a ideia do buraquinho é fantástica e fundamental. E faz a cirurgia ser muito mais tranquila, porque fazer lidectomia num olho fásico é uma coisa que não é simples. Então, e você faz ela com YAG laser antes da cirurgia, você corre um risco muito grande dessa lidectomia não estar pérvia e aí você vai ter um problema muito grande. E, enfim, é uma grande vantagem. E certamente a iCreo já está na frente. A minha maior preocupação com essa lente sempre foi a necessidade ou não de você fazer o UBM. Um tipo de tecnologia de ultrassom para você medir o sulco a sulco, né? Você mede de branco a branco. E eu lembro que ainda na residência, muito animado com a experiência inicial da ICL, a gente fez uma demonstração num olho humano, uma série de olhos humanos, isso foi publicado na Revista Brasileira de Oftalmologia, que você pega o olho humano e tira aquele botão córneo escleral, você vê que não existe uma correlação tão boa entre o branco a branco e o diâmetro do sulco. Isso depois foi mostrado e demonstrado com o UBM em vários trabalhos. Mas eu pergunto para o Álvaro, você fez algum tipo de UBM? Você tem essa preocupação ou você tocou o planejamento só com o branco a branco? E no caso do branco a branco, você falou do Galilei e do IL Master. Existe uma discrepância entre o IL Master 700 e 500. Eu não sei, eu não tenho experiência com o Galilei, mas cada um aparelhinho vai ter uma mudança nas medidas. Um vai pegar mais o limbo pigmentado, outro menos pigmentado. Isso talvez seja a preocupação mais importante para você escolher a lente, o tamanho do olho, o tamanho da lente. Mas com o buraquinho parece que isso é muito mais permissivo, porque os equilíbrios das pressões, a lente ela tem uma biomecânica interna ali que ela vai se acomodar e o furinho vai manter essa distância ótima mais próximo do certo. Eu não disponho de UBM. Todos os olhos foram feitos baseados no El Master e no Galilei.
Eu tenho apenas um cuidado que eu sempre faço nos cálculos, que é fazer experimentos de mudar o branco a branco de 0,10 e 0,10 para ver se aquela medida de lente, se aquele tamanho de lente é a primeira medida que gera a lente maior ou pode ser até a última medida da lente menor, já que existem quatro tamanhos. Eu sempre tento fugir do oversizing. Então, eu prefiro, se eu sentir que aquela medida gerou a primeira lente de uma sequência de medidas, eu faço a opção de usar a lente imediatamente inferior. Inferior. É curioso, né, Álvaro, porque essa brincadeirinha aí de na calculadora, a gente colocar 0,1 para lá, 0,1 para cá, até porque, assim, eu sou meio toque. Eu faço medida do Ion Master, do Pentacam, do Visante e do OPD. E vou dizer, todos estão diferentes, nenhum bate com nenhum. E eu sei qual é a ordem de, tipo assim, o OPD dá sempre maior que o Ion Master, que dá maior que o Pentacam. Pelo menos nos meus aparelhos é assim que funciona, né? E assim, então, como eu tenho uma variância aí, sei lá, pelo menos 0,4 milímetros da primeira tecnologia para a quarta tecnologia que eu faço white-white, eu vou lá na calculadora e ponho 0,1 a 0,1 para ver exatamente o que você faz. Qual é o cutoff que muda o sizing da lente? Aí, essa semana mesmo, eu tive uma situação onde... Põe a maior, põe a menor, né? E é engraçado, porque, o pessoal que está escutando aqui, é realmente assim, o sizing é uma preocupação minha, do Renato, do Álvaro, de todo mundo que faz lente fasca, seja com uma tecnologia, seja com outra tecnologia, e é uma coisa que deixa a gente cabelo branco mesmo. E aí, qual é o meu raciocínio? Vê se vocês concordam. Que se a lente é esférica... Tá? A gente tem na manga a manobra de a gente rodar, né, se tiver um oversizing. E a gente, claro, que não existe nenhum protocolo que vê quanto que o vault desce a gente rodando a lente, né, para a posição vertical. Mas a gente vê alguns relatos que descem até, 600, 700 micras. Tá? Agora, o undersizing, a gente não tem muito o que a gente fazer, a não ser você mesmo tocou nela, de trocar a lente. Puta, aí são quantos mil reais que a gente fala, Alan, manda aí mais uma lente, tantos mil reais. Né? Então, assim, é meio complicado. Então, lógico, claro, é uma discussão, não tem certo ou errado, por isso eu queria até ouvir como é que vocês fazem nessa situação. Que o Álvaro falou uma coisa, eu tô falando outra, e vamos lá, né? Então é até legal, sei lá, a turma que tá escutando, assim, se alguém faz isso aí também, vamos abrir. O que vocês acham também? Fazendo um comentário. A troca da lente, havendo oversizing ou undersizing, ela não gera custos. A gente devolve a lente pro fabricante e a gente consegue reposicionar essa lente, sem custo. Pelo menos essa informação que eu tenho, né? Eu tive que trocar uma da ICL há muitos anos atrás e na época eu não tive custo também, não. Eu tive que devolver a lente, mandar vídeo, apresentar a aula, fazer um monte de coisa. E esse era um caso interessante, que era um paciente com ceratocone e ele tinha realmente uma medida fora do normal, é o que eles chamam de outliers. E é justamente os outliers que são o perigo, porque você pensa, a córnea do paciente era muito curva, então tinha um arco e essa córnea faria uma medida do branco a branco maior do que o normal. Era um paciente alto míope com ceratocone avançado e ele trocou a lente e ficou ótimo, não teve catarata não. É como o Álvaro falou, você dilatou bem a pupila, botou um pouquinho de viscoelástico, a lente parece que dá uma levantadinha, você só pega ela e puxa, e ela sai de uma forma bem tranquila. Eu acredito que essa lente, vamos dizer assim, vai ser um pouco mais, vamos dizer assim, encorpada e vai ter que ter um pouco mais de precisão para você pegar e puxar, mas não deve ser muito mais difícil para tirar, não. Olha, pela experiência do Siri Ganesh, você lembra, Renato? Ele mostrou alguns vídeos de explante e ele fez exatamente a mesma técnica que a gente faz com a SL, né? Então, pelo menos no vídeo,
Não, ele não teve dificuldade de explantar a lente pela própria incisão. Né? Então, ele não teve que cortar a lente lá dentro, não teve que fazer nada, por exemplo, como a gente faz na lente pseudofásica, né, na hora do explante. Perfeito. E o Álvaro, eu não sei, você tem uma experiência fantástica, eu admiro você, você é um grande cirurgião, mas vale a pena, essa sua estratégia é excelente, de do 01, 01 e ser mudando, mas eu acho que a ideia da Mayumi de trocar para uma lente sempre um pouquinho maior, talvez seja melhor. Eu mesmo pensava igual a você, uma lente menor, ela não ia causar tanto problema, mas a lente menor, ela fica fazendo mais atrito e mais inflamação. Então, é melhor você ter uma lente um pouquinho maior do que um pouquinho menor. Essa é a informação que eu aprendi já na mudando o meu raciocínio. Então, vale a pena você, talvez, mudar um pouco essa estratégia, pegar uma lente sempre maior do que menor. E essa ideia de rodar a lente é muito interessante, Mayumi, é muito interessante mesmo. A ideia de girar a lente é maravilhosa. Apenas o oversizing, a gente tem uma câmera anterior mais restrita, nessa lente ela invade a câmera anterior. Então, além de você ter possibilidades de ter hipertensão ocular, até mesmo uma crise de glaucoma, as próprias manobras de explante do oversizing, elas são mais dificultosas, naturalmente, mais dificultosas do que o undersizing. E se a gente levar em consideração os efeitos do furinho no centro da lente, tentando aquaplanar a lente, né? É muito empírica essa minha opinião, mas eu tenho mais temor do oversize do que o undersizing. Perfeito, perfeito. Olha, a gente tem umas perguntas aqui no chat, uma delas é: qual a necessidade de usar o antibiótico na câmara anterior, né? Porque não usamos na cirurgia de catarata. Pois é, eu também uso. Álvaro, pelo jeito, usa. Renato, você usa? Eu uso na catarata há muito tempo. E assim, a diferença de incidência de infecção na cirurgia de catarata é assim... tem um grande trabalho de cirurgia bilateral, que é minha vida, cirurgia bilateral, né? Então, tem uma grande casuística de 100 mil cirurgias bilaterais e a diferença de incidência de infecção em cirurgias de catarata com antibiótico intracamerular e sem antibiótico intracamerular foi assim, uma em 1.900 cirurgias sem antibiótico para uma infecção em 11 mil cirurgias com antibiótico de câmara anterior. Então, antibiótico de câmara anterior é uma indicação hoje inquestionável na cirurgia de catarata e também em qualquer cirurgia invasiva. Eu tô sem acesso aqui para ver alguma literatura, não sei se você consegue, Renato, mas assim, a adoção da antibiótico no pós-operatório imediato intracameral é uma coisa que já, né, vem sendo discutida há muito tempo e na turma da catarata, né, e tem sido adotado, sim. Então, claro que fica a critério, né, a critério de cada cirurgião e tal, mas, assim, costumeiramente eu também faço. Uma coisa só diferente que eu faço do Álvaro é a questão do soft shell invertido, né, os metil só, né, e a acetazolamida oral, né, que também eu sei que é controverso, tem cirurgiões que não usam, né, e eu já vi cirurgiões falando que usam na Europa, né, já vi os cirurgiões também falando que não usam, então, assim, mas eu costumo usar, né, e o cuidado pós-operatório também eu deixo o paciente lá esperando aí duas horinhas, para pelo menos duas horinhas no pós-imediato, então vai lá, acorda, toma um chá, blá, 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 né, já toma a acetazolamida para eu medir a pressão antes de liberar o paciente para casa. Isso no pós-operatório imediato é uma coisa, um cuidado que a gente tem. Eu não sei se vocês também têm esse costume. Alô? Oi, Paulo. O Mayumi, o que é que você acha sobre usar ou não usar o miótico no final da cirurgia? Não, o Álvaro, quem fez essa pergunta de usar o antibiótico fui eu, é Paulo Itácio que está falando. Porque nos trabalhos
lugares de catarata, depois da cirurgia, você não usa antibiótico intracamerular. E por que nessa cirurgia você usa de câmara anterior essa lente? Porque na cirurgia de catarata, você, todas as suas cirurgias de catarata, fala com o Renato aí também, vocês usam antibiótico quando termina a cirurgia de catarata intraocular? Uma coisa, existem duas situações. Renato. Diga aí, Renato. Existem duas situações. Eu acho que. O estudo europeu de profilaxia, ele mostrou claramente que o antibiótico ajuda a diminuir a incidência. Não tem dúvida. Talvez a coisa mais importante é qual antibiótico e como você usa. Eu uso o antibiótico que está no BSS durante a cirurgia toda, a vancomicina. E isso é uma coisa que você perguntou se eu uso. Eu nem raciocino de usar, está no BSS. Eu uso o BSS e o BSS está batizado lá com a vancomicina, o que é uma questão até que pode ser discutida se isso é uma boa estratégia ou não. Mas no estudo europeu, você está usando a última linha no gram positivo como profilaxia. E, eventualmente, é uma preocupação que a gente pode rever. Mas a moxifloxacina sem preservante tem muitos trabalhos, inclusive brasileiro. Tem um trabalho de Pernambuco, no Arquivo Brasileiro de Oftalmologia, não lembro o nome das pessoas, mas existe muita literatura brasileira e internacional sobre o uso da moxifloxacina. Você pega o colírio da Vigamox, que não é mais da Alcon, agora é da Novartis, né? Bota lá numa cubinha, aspira e bota 0,1 e acabou a cirurgia, você está com esse 0,1 ali. Isso não causa TAIS, isso não causa nenhum problema e a profilaxia ela está feita. Eu acho que fazendo esse tipo de cirurgia não vai mudar muita coisa, assim, não existe nenhuma preocupação com o metabólico para o cristalino, na minha forma de ver. E se você vai fazer bilateral, eu acho que não usar seria muito problemático, entendeu? Vamos dizer assim, eu ainda não sei, eu já fiz cirurgia bilateral de lente fásica, mas a minha preocupação, eu acho que eu preciso aprender um pouquinho mais da coragem do Álvaro de fazer essas cirurgias bilaterais, mas o Álvaro ele não faz a cirurgia bilateral só com os cuidados de trocar a luva, trocar todo o equipamento, ele faz como se fosse outra cirurgia em todos os aspectos, ele tem um sistema de purificação do ar que eu acho que talvez faça uma grande diferença aí para essa segurança. E não importa se você está num centro cirúrgico de um hospital com 10 CTIs do lado, o que importa é se você tem um centro cirúrgico, aquele microambiente da cirurgia estéreo com um fluxo de ar purificado. E eu acho que aí faz uma grande diferença. E talvez essa seja a chave, vamos dizer assim, do sucesso, da qualidade, da segurança desse tipo de procedimento para fazer bilateral. Brody, eu se você lava, usa o BSS toda, a pergunta é essa, você usa o BSS e ele lava depois, qual é a necessidade de usar o antibiótico, já que você está usando o BSS para fazer a lavagem da câmara anterior? A dúvida é essa. Tem muita gente que não usa o antibiótico no BSS contínuo, a gente usa no BSS contínuo. Então, eu cheguei a usar o Vigamox, só que era uma coisa a mais para acontecer, era uma coisa a mais para ter problema. E na época eu não me senti muito, vamos dizer assim, feliz com aquela coisa de pegar o colírio e espremer ele numa cubinha fora. Certo. Mas tudo tem rotina, é questão de fazer. Mas que é uma prática muito interessante. Se você vai fazer bilateral, eu acho que é quase mandatório. Algumas coisas importantes, usar iodopovidona, você tratar o paciente... Primeiro, começar no pré-operatório, trata uma possível blefarite, doença de superfície que pode ser infecciosa. Canaliculite, eu já vi paciente operar em um hospital público, por exemplo, você vai ver canaliculite, é um problema muito sério. Você bota o bléforo e na hora da cirurgia que você vê que tem pus no campo. Onde é que vem esse pus? Vem do canal lacrimal. Então você precisa eventualmente tratar o pré-operatório que pode aumentar a chance de endoftalmite. Você precisa fazer iodopovidona e tomar os cuidados, ter os cuidados do material. A maioria das endoftalmites, ela tem algum tipo de problema ligado à esterilização ou algum tipo de problema no BSS ou no viscoelástico, alguma coisa desse tipo, algum problema da tubulação, da faca emulsificação, dependendo de
de como ela está sendo utilizada. E a gente tem que tentar fazer o melhor possível para evitar a endoftalmite. E usar o antibiótico está provado, que o estudo europeu botou de forma bem clara, mas não acho que seja uma cefalosporina que seja hoje o melhor antibiótico para fazer a cobertura de antibiótico profilaxia. Eu ia com uma quinolona de quarta geração ou então a própria vancomicina. O uso da vancomicina junto com a garamicina também, muita gente usa ainda. E, na verdade, tudo isso é questão de rotina. E sendo cirúrgico onde você trabalha, precisa ter essa rotina bem feita, porque já teve relato de problema de manipulação do BSS ser a causa da infecção, entendeu? De infecção até grave. Quando você fala, quanto mais você opera, mais você vai ter infecção. Se operou 3, vai ter 3. Se operou 10, vai ter 10. Entendeu? Então você tem que tomar muito cuidado com a profilaxia para ela não virar a fonte do problema. Não, obrigado. O evento é raro, né? Então, assim, até é difícil a gente pegar e instituir uma rotina em termos de protocolo. A verdade é que, assim, se a gente vai fazer bilateral, a gente tem que tratar como se fossem eventos completamente isolados, sendo que o único fator seria o olho direito, olho esquerdo. O resto, ou seja, todo o resto, inclusive isso tem impacto direto na questão econômica da cirurgia, o custo da cirurgia. Estava conversando com o Álvaro, faz um sistema dele que é realmente excelente, ele isola toda e completa forma a questão de ter algum confundidor de uma eventual causa de infecção endoftalmite, né, do olho, pelo fato de ser bilateral. Ou seja, troca tudo, lote diferente, né, Álvaro? Você pode até explicar para a gente direitinho como você faz, porque realmente, aí que tá. A única coisa de fazer bilateral seria a conveniência do paciente e só. Nada mais, ou seja, não tem vantagem econômica para o cirurgião, não tem, assim, a própria rotina do centro cirúrgico até demora mais, levanta o paciente, depois põe o paciente volta, porque, né, para isolar o evento. Então, assim, esse é um cuidado que quem está escutando, até estava discutindo com o Álvaro, com o Alan, né, que nessa discussão, se a gente entrasse nessa tônica, deveria ser muito bem frisada, porque a gente sabe, né, que pode eventualmente colegas por aí escutando isso falar: ah, beleza, vou fazer a bilateral em todo mundo, economizar, botar um metil nos dois olhos e vamos que vamos, né? E isso é uma coisa que, nossa, que a gente quer cair de costas, né? Então, assim, a rotina do Álvaro é bacana, vale a pena eventualmente, né, Álvaro, você dar um toquezinho pra gente aí, pra a turma que tá escutando entender de vez o que é a bilateralidade com elegância. Inclusive é o seguinte, Mayumi, a Sociedade Internacional de Cirurgia de Catarata Bilateral, ela tem o seu protocolo, suas normas. Se você pesquisar na internet, está lá. Tudo que deve ser feito, todos os cuidados, todo o rigor. Então, cirurgia bilateral não tolera política de economia, de reaproveitamento, de volume imenso. Então, é uma cirurgia que a gente tem que ter um controle absoluto nos mínimos detalhes, a ponto de você usar lotes diferentes de viscoelástico, ou mesmo marcas diferentes de viscoelástico. Faz parte, já para evitar uma fatalidade de uma contaminação de um material nobre que você compra, mas que pode eventualmente acontecer, desconheço qualquer caso anterior, mas é possível. Então, quando a gente usa lotes diferentes, a gente elimina mais um risco remoto. O viscoelástico pode ser uma grande fonte de contaminação. Historicamente, a gente tem duas epidemias, pelo menos, que eu conheço. Eu digo de material nobre, né? De empresas de renome. A gente tem todo tipo de viscoelástico Xing Ling que nos oferecem aí a preço de banana, né? Mas eu estou falando assim, de empresas renomadas, viscoelásticos renomados. Eu desconheço qualquer série de infecções que tenha ocorrido. Pelo menos nunca tomei conhecimento. Para a gente talvez voltar um pouquinho aqui com evidências, né? O doutor Renato Binho, Totó aí da Santa Casa, né, chefe da Santa Casa, tá, né, sugeriu aqui para a gente perguntar para o fellow dele, né, como é que é a rotina na Santa Casa, que, ou seja, um pouquinho, né, que tem um rigor até
acadêmico por trás, né, ou seja, não tem viés econômico, né, na questão de reaproveitar materiais, enfim. Então, assim, outro que está assistindo também é o Fred Marx, né, que eu sei que ele é também um cirurgião de catarata, né, amigão, e ele é super rigoroso também. Então, são duas opiniões que eu queria ouvir aí, do Fábio, né, o fellow do Totó, e o Fred, se quiser comentar também, Fred, né, super bem-vindo. Boa noite, doutora Mayumi, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem, eu sou fellow do segundo ano lá da Santa Casa e desde que a gente começou a operar na residência, já há uns 4 anos nós começamos a fazer o uso aí do Vigamox intracameral e desde então não tivemos nenhum caso de endoftalmite, então a gente comprova a eficácia no dia a dia. E além dos vários trabalhos que vem saindo, né, comprovando a eficácia do antibiótico intracameral. Então, assim, no nosso serviço é mandatório e a gente vê isso na prática que reduziu bastante o índice de endof. A gente acha importante e isso vem comprovando bastante no dia a dia, né? Concordo aí com os colegas. Sim, sim. Fred, quer falar alguma coisa, Fred? Enfim. A gente pode tocar esse, né, acho que a questão do antibiótico terapia, a gente já correu bastante, né, obrigada, Fábio, valeu, acho que, né, a opinião da turma também é bastante importante, e a gente podia, de repente, falar de outros assuntos. A questão da cetazolamida, Renato, você usa oral? Uso, essa é uma coisa que eu aprendi na época, até da época do meu pai, dar o Diamox quando acaba a cirurgia aí. Eu não uso em toda a cirurgia de catarata, não, mas se o paciente tem qualquer tipo de história de glaucoma, hipertensão ocular, eu acho que vale a pena o paciente usar. Tem que tomar cuidado para não ter história de alergia à sulfa. Mas eu acho que é uma coisa que vale a pena. Nesse tipo de cirurgia, eu não é a rotina usar o manitol. Mas fazer o pezinho com o balãozinho de Rona é uma coisa que já faz parte. Tem a anestesista, né? Eu trabalho com a Ana Farinha, que tem bastante experiência com cirurgia com anestesia tópica, ela já faz essa parte essa manobra vagal do peso que a gente tem, já faz parte da sedação vocal, oral, hipnótica, etc., que você vai ter, entendeu? Isso eu acho que é muito bom. É uma manobra vagal, se você por vezes tem que tomar cuidado, eu falo assim, para todo mundo não pode coçar o olho, mas apertar o olho é uma manobra vagal. A pessoa baixa no batimento cardíaco, existe uma vibração diferente, então eu acho que, e com certeza isso vai fazer o olho ficar mais macio e essa situação. Agora, o manitol é uma ótima ideia, só que tem que falar para o paciente ir ao banheiro antes, né? O manitol é uma diurese osmótica aí danada, o paciente tem que ir no banheiro, né? E passa o manitol, deixa. Eu não sei como é que você faz, o paciente vai no banheiro antes de fazer a cirurgia? Normalmente, como o procedimento é rápido, Renato... ele vai depois. Se ele reclamar, ele vai no banheiro, né? Mas se ele não reclamar, dá tempo de fazer. É. Mas esse manitol, Álvaro, é aberto? Ele só funciona assim, ele só funciona... Ele é aberto? Ele é aberto, totalmente aberto? Você acima. Como é que você usa o manitol? Quanto tempo? É antes da cirurgia ou durante? Antes da cirurgia, eu acho que meia hora antes. Eu, na realidade, eu não monitoro. Só anestesista que resolve, né? É. Mas tem que. Essa cirurgia precisa de anestesista. Eu acho que, vamos dizer assim, eu acho desnecessário você fazer uma cirurgia de correção visual a laser, anel, crosslinking. Na grande maioria dos casos, você faz com anestesia tópica e não tem problema nenhum. Agora, essa cirurgia, eu acho que você precisa de ter um anestesista na sala. Mas... E fazer uma mini sedação, né? Um propofol, alguma coisa desse tipo. Sempre um benzodiazepínico um pouquinho antes, né? Isso, tudo isso faz uma diferença para você ter uma cirurgia mais tranquila, né? Eu lembro bem de um paciente que estava fazendo muita força, fazia hérnia de íris durante a cirurgia. Felizmente acabou muito bem, mas dá muito mais trabalho. Isso é uma coisa que sempre pode ser revisada. Você tem que pegar a veia. É a cirurgia. Você não pode tirar um pouco do
do protocolo de uma cirurgia intraocular nesse tipo de situação. Tem uma pergunta aqui falando sobre disfotopsia, né? A Álvaro já respondeu, não sei se vocês viram, se além de causa disfotopsia. Tem uma outra coisa aqui sobre... Porque, assim, eu acho que uma coisa que a gente tem que falar bastante, assim, né, é questão do cálculo, né? Então, aqui, o laboratório apregoa que a medida do white-white seja manual. Vocês fazem manual, Renato, Álvaro? Eu não faço. Eu acho que o manual, a margem de erro é maior do que qualquer aparelho desses. Existem... Até porque a gente tem tudo presta, né? Não enxerga, né? O negócio. Não, isso é verdade. E aquele negocinho, você não vê os tracinhos, né? Mesmo quando você tem boa visão, você tem que ficar botando na luz ali, você não vê. Mas existem duas formas de você fazer manual. Uma, você pega um compasso e faz o compasso no olho e realmente você vai ter essa precisão e acurácia bem limitadas. E a outra é você, na imagem que você tem, seja ela de qualquer aparelho, você vê os edge detection, os bordos do limbo. Isso eu faço sempre. Isso eu faço sempre, porque às vezes você vê que o negócio está equivocado lá, o paciente tem algum tipo de nevos, principalmente quando tem alguma pinguécula, ele pode equivocar muito a medida. E você tem que olhar o que ele está medindo. Então você tem que olhar a imagem e fazer essa medida. E volta e meia você vai com passozinho, faz manual, mas eu faço manual da imagem. Eu não uso o caliper. É uma coisa que... Eu cheguei a comprar um caliper desse e nunca usei. Numa academia dessa, assim, no congresso, vou comprar um caliper para fazer a medida manual. E não achei que fosse uma coisa que fosse me acrescentar muita coisa. Porque a pergunta, acho que do Rogério Horta aqui, é perguntando se a gente faria com um compassinho, né? Na mão mesmo, né? Eu também não faço. Rogério, né? Eu uso essas tecnologias eventualmente, exatamente como o Renato falou, a gente vai lá e faz o ajuste, né, do offset lá que o aparelho leu, mas não com compassinho. Eu acredito que os laboratórios, né, uma impressão minha, é porque, independente de onde está o cirurgião, ele não, simplesmente não tem acesso a toda essa parafernália de uma OBM, então é mais difícil ainda, de repente, de ele conseguir, né? Então, ele faz biômetro ultrassônico e não faz biômetro, não tem um ionomaster na mão, enfim, né? Eu acredito que seja mais para aumentar o acesso, né, dos cirurgiões, seja lá onde ele esteja, para fazer uma medida mínima de white-white, né? Então, eu acredito que tanto a Star quanto a Biotech, eles, né, acho que o Alan pode até, eventualmente, dar uma né, a impressão do próprio do lado do laboratório para ver qual que seria, mas a minha impressão seria essa, para realmente pulverizar e dar acesso a todo mundo de ter uma medida. Doutor Mauro, é Alan que está falando. É exatamente isso que a senhora acabou de falar. Seria bom se todos tivessem acesso à mais alta tecnologia, como a maioria de vocês tem, mas a realidade não é essa. Né? Então, assim, para que não se tenha dúvida, o caliper eletrônico é uma ferramenta que é muito barata e que dá um resultado preciso. Então, se a pessoa ela não tem os equipamentos necessários para se fazer esse cálculo, a gente realmente sugere que esse cálculo seja feito pelo caliper e, de preferência, eletrônico, né? Para que não tenha aquele problema que o Renato falou de iluminação, sobre pontinhos e tal. Existe já o caliper eletrônico, que é bem acessível e dá o cálculo bem preciso. Alan, você poderia falar sobre a política de troca de lente? Então... Size e undersize, para deixar bem claro isso. A doutora Mayumi, ela me, enquanto vocês falavam, ela me passou até uma mensagem, e para te falar a verdade, Álvaro, eu não tenho nenhuma orientação da Internacional sobre isso, mas a mesma resposta que eu dei para a doutora Mayumi, eu vou te dar. Se isso for prática do mercado já recorrente, se a Star trabalha dessa forma, não tem por que a gente trabalhar de forma diferente, né? Essa é a política da Star. Você retira a lente, devolve a lente no frasquinho e você não tem custo na nova lente. Pronto. Então,
dessa forma a gente vai seguir. Porque assim, não tem por que eu tentar fazer alguma coisa ou inventar roda no mercado, né? Se é dessa forma que já é feito, dessa forma nós faremos. Maravilha. Dá bastante alívio para a gente. Não que a gente vai fazer de qualquer jeito, não é isso, né? Tem uma perguntinha aqui, ó, com relação à astigmatismo, à toricidade da lente, né? E é bacana, porque a sua série de casos foram todas esféricas, né, Álvaro? Eu vi. É, exato. Né? Então, astigmatismo. Então, vamos lá. Até quanto de astigmatismo? Importante lembrar que não é coniano, é diferente do astigmatismo na cálculo da lente tórica pseudofásica. É um astigmatismo refracional que a gente tem que levar em consideração, pessoal, atenção. Muito bem, Álvaro. A partir de qual grau de astigmatismo você considera uma lente tórica? A partir de 1.5. Se o paciente tiver menos de 1.5, eu faço a opção pela lente esférica, inclusive pelas vantagens da gente poder girar e colocar no meridiano vertical. Se ele tiver mais de 1.5, eu considero a ideia de usar a lente tórica melhor, mas a gente deve considerar também as condições financeiras, né? Afinal de contas, isso vai alterar o custo do procedimento. Então, pode ser que a gente discuta com o paciente essa opção, né? De ter um pouco de resíduo e redução de custo. Mas, tecnicamente, eu prefiro usar a lente tórica acima de 1.5. Sim, igual. Essa pergunta aqui, até quanto de astigmatismo ela corrige? Eu acho que o pessoal do laboratório sabe melhor os ranges, né? Tanto do grau esférico, positivo e negativo, e quanto do astigmatismo, eu não, né? Talvez o Alan, o Alexandre consiga responder essa pergunta. Não, respondo. A gente no esférico vai de menos 3 a menos 23, e na correção de meio até 5 do astigmatismo, de meio e meio. Ótimo, ótimo. Nos seis posicionamentos da lente, né? Isso é uma coisa interessante, porque assim, a lente da Star, o astigmatismo vem no corpo dela. Então, a lente, ela sempre é posicionada vertical, e aí faz com que ela, né, ela venha, né, a toricidade esteja a 180 e você mexe 180, 15 para cá, 15 para lá, na posição final, conforme a colinha da calculadora. A Biotech, né, a iCreol, ela vem, a toricidade, ela muda nas seis posições que o Alan falou, que é 180 e vai mudando, né, e isso vem no mapinha. Então, não queime a cabeça agora, tentando entender essa toricidade, né, do corpo da lente, mas para vocês entenderem que ela vem, né, e na posição e a posição a cada 30 graus. A cara de 30 graus, ótimo. Né? Então, para. Mas isso, né, uma vez feito o cálculo, a lente vem o impresso, onde vai estar a toricidade e qual a posição que a lente que você vai colocar. Né? Na verdade, doutora Mãe, a lente ela é sempre posicionada no 0,180, nas seis modelos que a lente tem, que é 0, 30, 60, 90, 120, 150 e 180, para que você tenha que, caso precise fazer o movimento, você não passe de 15 graus. Sim, então, sim. Se deu 15, você pode usar tanto uma lente que está a zero, quanto uma lente que está a 30. Se você vai subir ou se você vai descer, é uma decisão médica sua que você escolhe. Mas ela foi disponibilizada nessas opções para que você não tenha mais que 15 graus de rotação necessária. Uhum, não sei se eu fui claro assim, na explicação. Sim, acho que dá para entender. E acho que, né, pegar o macete da toricidade é realmente com cálculo na mão, a gente consegue explicar melhor, né? Mas, assim, é bem tranquilo. Né? Só porque o Lucas perguntou se, eventualmente, até vocês consideram o Renato e Álvaro fazerem uma correção na corneana, né, do astigmatismo. Então, você implanta uma esférica e até, eu acredito que a pergunta do Lucas seja por questão de custo, né? A lente tórica, ela tem um custo maior, mas se por conta disso, vocês fazem a correção do astigmatismo no cilindro na córnea, pós-implante? A possibilidade de corrigir resíduos na córnea é uma ótima ideia quando a gente não tem uma contraindicação, né? Se você operou o paciente porque ele só poderia corrigir 5 graus e ele tem 15, eu vou corrigir qualquer resíduo que tenha, seja astigmatismo, seja esférico,
que provoque aborrecimento ao paciente com um procedimento corneano, sem sombra de dúvida. Agora, mas não previamente planejado isso, aí eu não vejo sentido, né? Aí eu não vejo nenhum sentido. Eu sou fã de bioptics. Esse conceito de bioptics, eu acho que ele é fantástico, porque ele permite você fazer pequenos ajustes. E há uns anos atrás, a gente sugeriu o termo de bioptics terapêutico, que é você associar uma cirurgia de implante de lente fáscica com um procedimento corneano para regularizar a córnea, que pode ser um anel, um protocolo de Atenas, um próprio crosslinking só. Então, Eu sou muito fã do bioptics, mas eu acho que a ideia do bioptics não é reduzir custo, porque eu acho até que aumenta a complexidade. Você, a cirurgia com excimer laser, ela tem o seu custo também. Mas eu acho que pode ser a melhor forma de você corrigir alguns graus muito altos, que você tem limite para as lentes. E a questão do astigmatismo, você pode acertar o melhor tratamento do astigmatismo residual. A estratégia de fazer o bióptico fazendo flap antes e botando na lente seria talvez a melhor forma quando você pode fazer LASIK. Mas não tem nenhum problema de fazer um flap com um olho que tem uma lente fáscica. O Zaldiva, há muito tempo atrás, ele defendeu uma técnica de fazer o flap antes da cirurgia, fazer a SL e levantar o flap para corrigir qualquer resíduo. A minha crítica a isso é a chance de você ter epitélio interface, que aumenta bastante no levantamento de flap comparado com flap primário. Acho que não tem nenhum perigo de você fazer um flap no olho com a lente fácil. Perfeito. Ou seja, se houver necessidade de fazer uma refrativa, vamos fazer o flap na hora do procedimento. Isso é uma época que a gente falava que o flap induzia astigmatismo. Então, você induzia menos, você já induziu o astigmatismo, já corrigiu o astigmatismo e você induziu, entendeu? Essa que é a ideia do Dr. Tadeu Civental. E certamente o Zaldívar tem o crédito por ter começado a fazer o bióptico. Logo depois, o Zé Guel começou a fazer também. E vale a pena te lembrar de uma coisa importante. Eu acho que você foi muito feliz de colocar que esse mês a gente tem que realmente comemorar, porque a gente passou de não ter nenhuma opção para ter opção em lente fásica, que realmente é um luxo muito grande. Durante muitos anos a gente ficou devendo para os pacientes essas alternativas para tratar esses pacientes com grau mais alto de miopia, para poder fazer algum tipo de correção. É verdade que a lente de câmara anterior sempre se manteve no mercado, a lente de worst, que a gente chama, né, artisan, mas eu acredito que a distância do endotélio, ela é muito bem-vinda na lente fásica de câmara posterior. Apesar de não ser um problema que é totalmente solucionado, você tem que tomar cuidado e respeitar os limites de câmara anterior. Pelo menos 2.8, de preferência 3 milímetros do endotélio até a face anterior do cristalino. Sim. Então, só para finalizar aqui para o Lucas, eu acho que é consenso do Renato, do Álvaro e meu também, que a gente não pensa em fazer o bioptics, ou seja, a correção do cilindro só, numa segunda etapa. Se você puder, já corrige tudo. E também eu concordo com o Álvaro, meu limite aí é 1,5, 1,75, porque a gente tenta, de fato, corrigir aquele cilindro na incisão. Então, né, um dos vídeos que o Álvaro mostrou justamente foi uma incisão, né, a 90 vertical, para poder relaxar a córnea, para minimizar o astigmatismo. Eu faço igualzinho. Né? Quando eu não tenho essa preocupação, outra coisa que eu queria perguntar para o Renato e para o Álvaro, como é que é a posição de vocês como cirurgião? Temporal? Cabeceira, vocês mudam alguma coisa na rotina de catarata, né? Porque, teoricamente, a incisão é sempre temporal, né? Quando a gente não tem um problema de relaxar o astigmatismo. Mas a abordagem de vocês, como é que é? Eu sempre opero atrás do paciente. Cabeceira. Independente da posição, eu não mudo minha posição. E o olho esquerdo? Porque o olho direito, você é destro. Eu sou ambidestro. Ambidestro. Aí, ó. O cara é... As mãos na catarata.
Pois é, tá vendo? Alguém tentou, deixou de ensinar a maioria dos residentes que nós usamos as duas mãos. Nós fazemos fases importantes da cirurgia com cada uma de nossas mãos. Então, não tem por que não poder inverter. Então, quando a gente tem essa visão, você treinando, você consegue desenvolver as duas mãos. Quando eu era R1, Álvaro, né, o meu R3, né, ele virou o Ciro. Se o Ciro estiver escutando, Ciro, beijo, beijo. Ele é japa também. Ele falou assim, Mayumi, é o seguinte, se você quer operar bem, bem oftalmo, você começa a usar o hashi, né, com a mão direita, começa a usar o hashi com a mão esquerda. Então, em casa, você come com a mão esquerda o Mr. lá, o Karate Kid lá, com, né, o hashi com a mão esquerda também e com a direita, para você ficar igual o Álvaro. É uma simples observação. Numa cirurgia de catarata, na hora da faca, onde você normalmente tem na mão esquerda um gancho na garrafa, um chopper, e na mão direita você tem a caneta de ultrassom. Qual o mais importante? Qual está mais vulnerável? Eu acho que não tem diferença. E eu acho até que se tiver alguma pequena diferença, eu acho que o chopper é mais danoso, oferece mais possibilidade de você provocar um acidente do que a própria caneta. E o cirurgião destro, ele está usando o chopper com a mão esquerda. Então, o que custa você, na hora que operar o olho esquerdo, você inverter, jogar a caneta para a mão esquerda e o chopper para a sua mão preferida, que é a direita. Então, é apenas uma questão de mentalizar que não tem nenhuma lógica você não poder alternar as mãos. É só você exercitar e desenvolver. Renato, você, a abordagem sua é cabeceira ou temporal? Temporal, mas eu concordo que a gente tem que usar as duas mãos. Eu consigo fazer algumas coisas com a mão esquerda. Por exemplo, de secar o smile, eu consigo fazer tranquilamente com a mão esquerda, botar o anel com a mão esquerda. Agora, eu não me sinto muito à vontade de fazer capsule rex, por exemplo, com a mão esquerda. Mas é uma coisa que tem que treinar bastante. Aquele tipo de simulador poderia ser uma forma de fazer isso. Mas eu também nunca vi a necessidade de tentar fazer capsule rex com a mão esquerda também. Na época que eu estava na residência, eu lembro do Durval Carvalho Júnior, que é um excelente cirurgião, ele fazendo as cataratas com a mão esquerda. Eu falei, caraca, você está querendo o quê? Ah, mas no início dessa pandemia, não sei se vocês viram uma palestra do Ike Ahmed, ele falando, o que eu estou fazendo aqui agora? Estou fazendo barba com a mão esquerda, estou escrevendo com a mão esquerda, eu quero fazer alguma coisa diferente, eu quero ficar melhor na pandemia. Então, eu acho que todos nós temos que ver onde é que a gente pode melhorar. Dizem que previne Alzheimer, viu, Renato? Sem dúvida. Eu vi que tanta coisa previne Alzheimer, entendeu? Eu acho que... mas eu acho que é fundamental, a gente tem que tentar se superar e de forma sempre pensando no melhor para o paciente, isso é o fundamental. Só para dizer que eu faço minha abordagem, mesmo de catarata, eu opero temporal. Então, para mim, não foi dificuldade nenhuma, né? Nem para, por exemplo, a stent, que a gente põe, né, a abordagem temporal. Então, a mesma stent ou lente fásica, né? Porque eu sempre entro por aqui ou entro por aqui no olho esquerdo. Então, é só para. Né, a menos que seja a incisão vertical, né, que é para a relaxante. Mas é uma pergunta que veio. Outra pergunta que veio é uma questão ótica aqui. Qual é a indução de aberração esférica dessa lente? Né? Então, é uma lente asférica. É legal, né? Mas só para vocês saberem, a Icreo, ela é asférica, de indução de aberração esférica zero. Tá? Então, ela é neutra. Tá bom? Então, isso é interessante para um olho jovem, né? Que tem um cóclea, córnea e cristalina, ok, normal. Então, você não induz nenhuma aberração esférica por conta de uma lente fásica. Que mais? Vocês veem outras perguntas aqui? Deixa eu ver. Renato, Álvaro, algo mais que vocês queiram colocar? Turma, algumas perguntas a mais? Doutora, eu sou o João aqui, fela da Santa Casa. Eu queria só perguntar sobre um assunto que eu estava até conversando com a senhora um dia desses, que é sobre a contagem endotelial. Qual seria a estratégia do Dr. Renato e do Dr. Álvaro ali para lentes fásicas? Se eles adotam algum limite para cada faixa etária, como que eles fazem? Por favor.
Você não pode ter distrofia de Fuchs e tem que fazer a contagem endotelial seriada. Esse paciente, independente do volt, independente da câmara anterior, você tem que acompanhar o endotélio. Não sei se você já ouviu falar de paciente que tem câmara anterior, lente de câmara anterior, que tem que tirar a lente. Isso é uma das decisões mais difíceis quando o paciente está perdendo células. Você vê aqueles quadradão lá, aquelas células, 1.200 células, 1.100 células, 900 células, negócio piorando. Mas o paciente está enxergando 20-20, tem que entender. Mas eu acho que tem que fazer o acompanhamento. Mas a lente de câmara posterior, eu acho que é um problema que não é tão preocupante assim. O problema maior é na câmara anterior, quando a lente está na câmara anterior. E aí você tem aquela zona que o Baikoff falou, que é a zona livre, né? E aí você precisa de fazer algum tipo de tomografia com Scheifler ou ACT para você ver como é que essa lente vai se posicionar antes da cirurgia. Não, acho que a pergunta do João, Renato, é mais assim, qual é o seu cut-off de contagem endotelial pré-operatória para você incluir ou excluir o paciente de uma candidata? Né? Eu diria que é contagem, você não pode ter doença endotelial, se você vê o paciente com... Mas, na verdade, é uma contraindicação relativa, né? Se você tiver um paciente com uma doença endotelial, você não vai querer fazer essa cirurgia, uma distrofia de Fuchs, uma polimorfa posterior. Talvez uma polimorfa posterior você poderia fazer. Tem um paciente que vem na minha cabeça que tem polimorfa posterior e alta miopia. Talvez a lente faça, não seria nenhum problema se ele quiser fazer cirurgia de miopia, cirurgia de correção refrativa. Mas eu acho que todo tipo de doença você tem que... Cirurgia refrativa tem que dar base. O grau tem que estar estável e o paciente tem que ter um olho são. Qualquer tipo de doença, você tem que tomar mais cuidado. E o paciente míope tem que entender que tem que cuidar da retina. Por menos que a gente esteja mudando aí o diafragma do corneano cristaliniano, você tem alguma alteração na base vítrea e pode aumentar a chance de descolamento de retina com a lente fásica também. Sim, sim. Esse ponto é legal, Renata, porque foi até uma discussão legal que eu acho que o Renan Rodrigues, de Natal, está assistindo a gente, ele fez uma... Porque a quarentena foi, assim, a era do webinar, né? Então, foi incrível. Então, ele fez um webinar bem bacaninha com a turma lá da região e falando sobre miopia. E dentre as discussões, ele chamou retinólogo, também um cara que fez retina na escola, uma aula fenomenal de todas as alterações possíveis e imaginárias e a conduta em retina na miopia, né? Então, assim, a gente esquece aqui, então foi legal você lembrar... que a retina realmente é um alvo de bastante cuidado, paciente míope, né? Ele tem que ter um olhar no pré-operatório e esse olhar continuar no pós-operatório. Alô? Alô? Bem, pronto, voltou. Achei que... E foi aqui. Alguém desmaiou, né? Alguém desmaiou. Foi virado de cacetada, tá vendo agora o ventilador da casa dele. São Zoom Bombers, né? Esses são os famosos Zoom Bombers. Pelo menos não foi como um webinar que o sujeito trocou de roupa, esqueceu a câmera aberta e trocou de roupa, né? Esse filmezinho roda no WhatsApp. Eu e o cara dormindo, o cara tá dormindo lá e o webinar vai passando inteirinho, o cara tá falando e ele tá dormindo. Gente, eu preciso ir porque eu tenho uma outra live agora, fazer até a propaganda aqui sobre ceratocone, eu vou falar, mas é uma coisa que é sobre ceratocone para o público leigo e miopia, cirurgia de miopia, e certamente eu vou citar aí a experiência do meu amigo Álvaro com seu pioneirismo aí de fazer a cirurgia com a Icrio no Brasil. Eu vou pedir desculpas, licença e me despedir de vocês. Um grande abraço, parabéns, Álvaro, parabéns, Naomi, pelo seu brilhante, essa condução com muita simpatia, com muita energia. Um abraço para todos os colegas, Rogério Horta, que eu estou vendo aqui. Alan, parabéns, obrigado. Obrigado, pela oportunidade. O senhor está no céu, mas está vendo todos nós. Um grande abraço para todos. Um abraço, Renato. Alan, fica aí com você as palavras finais, né? A palavra final são de vocês, pelo amor de Deus. Foi um prazer, nós tivemos mais de 70 médicos participando desse webinar, que é um número, para mim, bastante impressionante, para um tema bastante atual,
né, mais de uma hora e meia conversando aqui sobre um assunto que está cada dia em mais evidências. Foi muito enriquecedor, bastante dúvidas tiradas. Algumas pessoas perguntaram no chat sobre preço. Eu acredito que aqui não é o fórum específico para a gente falar de assuntos comerciais. Então, assim, a gente tem a listagem de todo mundo que se inscreveu e, a partir de amanhã, os consultores cirúrgicos responsáveis por cada um de vocês vai estar entrando em contato, batendo um papo. A gente, quinzenalmente, tem um treinamento específico sobre lente fásica que eu vou encaminhar para vocês também, para que vocês encaminhem para quem vocês acharem que possa ser interessante participar. É um evento exclusivo da empresa para pessoas que querem ter interesse sobre o produto da empresa. Então, é um treinamento que a gente não divulga em nenhum tipo de mídia social ou coisa nesse sentido. É uma coisa diretamente para o médico, onde uma pessoa especializada da Biotech vai falar sobre a IQ fásica na visão da empresa. Os cuidados que precisa ter no pré-operatório, ensinando a utilizar a calculadora, as ferramentas que a gente tem para educação ao paciente. A gente tem algumas animações que são bastante interessantes para a gente ter, montagem no cartucho, falando sobre o furinho central e suas vantagens, implante pós-cirúrgico, um vídeo para vocês terem na clínica, para que a orientadora possa mostrar ao paciente e ao acompanhante. Enfim, a gente tem uma série de ferramentas para que ajudem vocês a desenvolver ainda mais esse importante mercado que estava desabastecido já há pelo menos quase 3 anos, né? Agora, com a volta das duas empresas, com a chegada da Biotech e o retorno da Star. Então, assim, a gente agora tem bastante opções aí para estar discutindo. Eu espero que cada vez mais a gente tenha esse tipo de discussão, seja pela Biotech, seja pela Star. Eu acredito que a discussão ela sempre enriquece o debate, e é que preciso que cada vez mais a gente promova esse tipo de discussões. Eu espero que muito brevemente a gente possa ter as duas tecnologias sendo comparadas e discutindo, porque isso só tem a enriquecer o setor. Então, assim, agradeço demais ao Dr. Álvaro pelo pioneirismo, pela oportunidade de deixar a gente estrear essa lente e a coragem, né, de iniciar esse projeto aqui no Brasil com a Biotech. Foi muito gratificante para mim. Dr. Álvaro é um amigo de longa data. Doutora Mayumi, estaremos também iniciando o projeto em São Paulo, juntamente com o Totó lá na Santa Casa, em especial na sua clínica, alguns cursos no COEP, que eu acho que, de repente, doutora Mayumi, a senhora pode falar um pouquinho sobre a questão do COEP, que no futuro breve a gente vai estar fazendo alguns eventos em conjunto, não para falar de iCrio Plus especificamente ou da iCrio Fásica, mas, enfim, da tecnologia de lente fásica, tanto de câmara anterior como de câmara posterior, e eu acho que isso é uma coisa que vem a agregar. Agradecer a todo mundo pela paciência, oportunidade, pelo tempo dispensado. Doutora Mayumi, se a senhora quiser falar algumas palavrinhas finais, está com a senhora. Assim, Alan, eu estou vendo aqui que teve algumas outras perguntinhas, né, e que a gente não conseguiu responder, inclusive aqui no WhatsApp, eu também recebi algumas diretas, né, e acho bacana, porque, assim, eu fico sentindo a gente não conseguir responder, até quem foi aqui, doutor Paulo Stasso mesmo, falou assim, vocês não estão respondendo e tal. Eu acho que nela, e tem outros pontos que talvez a gente não tenha abordado, né, então a questão de técnica cirúrgica, com mais detalhes, o Álvaro falou, mas é bom, porque sempre deixa um ganchinho para a gente ter uma nova oportunidade. Eu acho que a tecnologia veio aí, como você falou, né, o Renato também comentou, são duas coisas, dois produtos que, de certa forma, concorrem, mas não concorrem, o que faz com que para a gente, como cirurgião, os pacientes, principalmente como os grandes beneficiários disso tudo, tenham realmente opções, e eu acho que existe um burburinho, né, dentro do, vamos assim dizer, mercado, entre os colegas oftalmologistas sobre isso que eu acho que a gente estava esperando. Então, isso também forma um pano de fundo para uma outra oportunidade, para a gente sentar, conversar de novo. Acho que
né, daqui para um futuro muito próximo, vai ser a bola da vez em termos de assunto. Então, muito legal, né, Alan? Então, fica aí um gancho para você promover outros encontros dessa forma. Foi muito bacana. Realmente, eu queria agradecer os amigos todos que estão aqui, né, os amigos antigos, amigos novos, amigos que eu não conheço, a Carinha, mas, assim, agradecer ao Álvaro. Esse, sim, é um grande amigo, né? E é o que o Alan falou, o que o Álvaro fez em termos de coragem, audácia e pioneirismo é algo que a gente, né, precisa, e a experiência de pessoas como você, Álvaro, é o que enriquecem a nossa oftalmologia, sempre embasada, não é na porra louca, é com cuidado, com consciência, né? Então, as experiências dessa forma fazem que a gente sempre tenha uma coisa boa para oferecer, não só para nós, mas principalmente para os nossos pacientes. Maravilha, obrigado, querida. Obrigado então, a todos. A gente deixa novamente a mensagem inicial da Biotech, mostrando um pouquinho do que é a Biotech no mundo. E em breve estaremos de volta, doutora Mayumi, como o pessoal já falou. Hoje foi as primeiras impressões do doutor Álvaro. Daqui a pouco teremos pós-operatórios mais longos, outros médicos como a senhora com implante para poder tá discutindo, outros resultados. E isso tende-se a se repetir com mais frequência. Tá bom, gente? Obrigado a todos. Boa noite. Boa noite a todos. Se cuidem. Tchau. Boa noite a todos. Obrigada.